com medo, amor? Tá com medo? Olha, cara. Oi. Ih. Nossa, esse deu feio, hein? Ah, eu vou dormir, gente. Nossa, cara. Olha a árvore, cara. A árvore, Vai deitar, Aninha. ela vai e volta. Olha lá, ó. Fica vendo, fica vendo. Dá uma olhada na árvore pra você ver. Olha lá, ó. Ó. Ô, gente, eu não gosto de ver, eu quero sair. Vai deitar com sua neta, por favor? Cadê ela? A mãe colocou bem no meu lugar, não sabe bem com o menino? Então, coloca ela pra lá, eu não vou colocar nada. Ó, Vitória, vamos dormir, gente? Você vai parar pra você. Ah, pra lá, aqui? Coloca aqui. Vai insistir, olha. Deixa eu assistir, Nesse momento, uma forte tempestade na cidade rolante com um vento de 100 km por hora. Os ventos atingem 100 km por hora. É a tempestade mais forte atingida na cidade de Rolândia até hoje. Os ventos atingem 110 por hora. Impressionante a força do vento na cidade de Rolândia. Olha, mãe. Ah. Vai voar mais telha, não paga, cara. Tô aqui, filha. Tô aqui, filha. Você tá aqui, tá? Acabou a luz nesse momento da cidade de Rolândia. Temporal muito forte. Eu tô aqui, filha. Começa a cair granizo nesse momento. Jesus, amado, não fecha a janela, eu nunca tenho gosto de fundo do céu. Responde. Tá caindo pedra nesse momento na cidade de Rolândia. Olha, Mariana, fecha a janela, moleque. Nossa, tem medo de tudo que a porta cair aberta ainda. Cai granizo.
Cai granizo, muito granizo na cidade de Rolândia nesse momento. É impressionante a força da chuva. Esse moleque é bom, né? Cai muito granizo mesmo na cidade de Rolândia nesse momento. Ah, já parou já. Não, não.